Aqui é o sinal. Vamos ter jogado aqui. É pelos bons. Os cachorros não caem. 600 metros pra esse não. Olha a caçadinha aí. Bom dia, bom dia. Dia. Hoje é dia 30? Ou dia 1? Dia 30. 30? A chorrada tá aí. Olha o moreno ali, o moreninho que nós vamos pegar, ó. Caçar. Não, jeito, caçar, né? Moço. Caçar, vai. Chorrada tá aí. Lala, vamos ver se nós solta os porquinhos ali. Pega uns porcos. Valeu, abraço. Boa, chorra! Rocha, berrão! Olha que ele saiu no limpo ali. Não, não. Eu não atirei por causa que o. Não, mas é assim mesmo, não deixa afobar não, é só. Não, o Júlio tava de frente, eu tava bem na pontinha do mato. Ixi! Tem mais, né? Tem outro, tem outro. Esse aqui não é esse aqui não, viu? Tem o maiorzinho. Vou botar os cachorros. Ah, aqui, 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 aqui. Aqui. Tá na caminhonete. Vai! Não, ele saiu bem na pontinha do mato, só que o Júlio tava bem de frente. Ó, o Berran já deu novo lá. Tá bom. Tem que cercar aquele cantinho do brejo lá, Gustavo, ó. Essa puladinha ali, eles vão passar ali, ó. É, já subiu pra lá, ó. Ele vai subir lá pra cima daquele negócio lá. Já subiram. Certeza. Pode correr um por fora, pode correr um por fora. Tem que pegar um carro e descer. Pega um dos carros e volta para trás. Você vai sair lá na frente. Quebrou a água.
No brejo ainda vai dar. Fuçado. Essa mata vai até muito em cima. Hã? Até muito em cima essa mata. Vai. É que ele pode pegar descendo. E aqui tem porco, aqui tá quebrado de porco aqui, viu? Se alguém tem que subir da caminhonete, eles vão atravessar a estrada lá em cima. Ele tá subindo lá. A porta parede tá aí, ó. Pode firmar o taco, que tem muito porco, viu? Tem muito porco. E tem uma porca parede. Como é que tem isso aqui, moço? Acabando tudo com o brejo aqui, a mina tá tudo desbagaçada. Tá doido. Thank you.
Que morreu, que morreu. Show, show de bola. Ficou ou não ficou? Eu não sei quem errou aí em cima, mas aqui não passou não. Quem foi que errou aí? Eu que errei, pegou no cipó. É ruim mesmo, viu? Barrãozão. Meu amigo, você não viu onde é que ele tava aqui dentro, não? Caçado aí. Dois de caçado, não tava achando nada. Achei dois leitãozinhos. Agora compensou. Chama o barrãozão aí agora. Valeu. Tamo aí, a fera. Tirinho de balote. Pegou mal, tio. Pegou mal. Aí, bota lá dentro. Valeu. Nós. Vocês me escutam? E aí? Uai, fala seu depoimento aí. Uai, errei, né? Peneirei. Eu também acho que errei o primeiro. Segundo eu caprichei. Quando eu atirei nele, ele tava andando. Só atirei porque o rio tenta na frente, né? Não vi ela quase. Ainda bem que eu pode. Eu vim por baixo, tinha um capim ali, eu falei, moço, eu vou segurar embaixo. Porque se acontecer alguma coisa errar lá, eu tô embaixo. Só tem correr, só tem corrido ali. Não era o piloto que tava lá, não era? Era o berrante e o. E aí? Olha o tamanho. Meu. Barrão. Tu é doido. Melhor do rupiado. Ney, vai pro teu lado aí, Ney. Tenta pro teu lado aí, o berrante. Derrubou, Ney? Hã? Passou? Hã? Rocha pra ponte que tá indo. Matou aí, né? Matou. Tá aí? Tava correndo pro lado de cá, mas ela tava pro lado de lá. Muita areia aqui pra escorrer. Não é o barranco lá, ela tá de gatão aí. Ela passando aqui em cima. Hã? Só engrou com força. Hã? Tá
Uhum. Tá com muito bacurizinho. Tá. Ó o matador aí. Dá um oi. Nós. Matador, meu amigo. Chibiozinho. O dia começou a render. Acertou os dois aqui, hein, amor? Primeiro que foi aqui lá, né? Primeiro foi isso. Seguinte, ela caiu, né? Isso aí eu atirei nós lá aqui. Agora a caçada começou a render. Não vale a pena agora. Simbora, o cachorro já tá correndo. Valeu? Tá. E eu encerrando a caçada. Um guarda-mó. O tamanho das feras aí. Um barrão. Uma porca. Piau. Senhor Araújo. Meteu 60 porcos. Mas ainda bem que achou dois, senão tava lascado. Não. Quatro. Dois. E morreu. Rogério. Cansou, Rogério? Okay. Hoje foi lá, viu? Foi puxado. Cortou. Ah, disse que não andou, não fez nada, nada. Nada, só parado. Júlio, foi infartado. É nóis. Gustavo. Matador, né? Matou qual? Torrou um leitão, hein? Ah, tem vergonha não? É, o cachorro pegou e ele matou, mas. Tomou o cabelo e furou. Tirou da boca do berrão. Ei, moçada. Olha isso, ficou leitão sem assim, eu matou. Segurei um barrão e um leitão. A porra me deu sorte, mas quase que eu peguei ela. Cadê Ney? Cadê o Birubiru? Aí, nosso cozinheiro ficou aí fazendo a comida aí pra nós. Vamos ver se a gente tiver a comida agora, vamos bater nele. Cadê Ney? Ney tá lá na frente, lá. Aí, já tá fazendo já o rango. O Gustavo preparando aí, Neyzão aí. Agradecer o Ney aí pela oportunidade de ter caçado aqui e o pouso, beleza? Nada. Cortar de novo. Se Deus quiser, nós volta de novo. E a panela já tá chiando aí. Cadê os fiotes? Os coelhinhos. Esse aqui é a coelhinha. Os fiotes que. Coelhinha? Coelhinha. Hein? Os fiotes desse aqui é que me matam um monte. Vai sair no YouTube, viu? Hã? A coelhinha. A coelhinha da Playboy. Coelhinha de quê? Da Playboy. Mas eu boto joinha, mas tá com...